É o Tigrão, tá ligado, né? Mãos para o alto, novinha, mãos para o alto, novinha. Por quê? Porque hoje tu tá preso, tu tá preso, tu tá preso. Vai! Mãos para o alto, novinha, mãos para o alto, novinha. Por quê? Porque hoje tu tá presa, tu tá preso, tu tá preso. E agora eu vou falar os seus direitos, hein? Tu tem o direito de sentar, tu tem o direito de quicar, tu tem o direito de sentar, de quicar, de rebolar, tu tem o direito de sentar, tu tem o direito de quicar, tu tem o direito de sentar, de quicar, de rebolar. Você também tem o direito de ficar caladinha. Fica caladinha, fica caladinha, fica caladinha, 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 vai! Fica caladinha, fica caladinha, fica